semana antes das férias, a gente aprendeu a letra R no início das palavras. O R no início das palavras, ele faz o som R de rato, relógio, rio, roupa, rua. Muito bem. Esta semana a gente vai conhecer um outro som que a letra R faz quando ela não está no início da palavra. Quando a letra R está sozinha no meio da palavra, coitadinha, ela se sente tão fraquinha. Aí ela faz R, carinho, caro. Caro, a palavra caro, de algo muito caro que custa muito dinheiro. Vamos ver mais palavras com a letra R no meio. Ah, já sei! Girafa. Olha só, a língua ela dá uma tremidinha atrás dos dentes, ó. Este é o som da letra R no meio da palavra. Prato, coruja. Viram que quando o R está no meio, ele faz R, diferente de quando o R está no começo, que faz R. Parece o mugido do leão, né? R. E quando tá no meio, faz R. Quando tá no início, R. Quando tá no meio, R. Quando tá no início, R. Quando tá no meio, R. Quando tá no início, R. Isso aí, turminha. Vamos então agora aproveitar que a gente sabe que o R no meio faz R. Vamos fazer a nossa primeira atividade de português.